Senhor acadêmico Cícero Sandrone, senhor acadêmico Evanildo Bechara, senhoras e senhores, amigos da academia que nos acompanham pela internet, é, desde que se entende por gente, o ser humano se caracteriza por uma preocupação fundamental: saber das coisas. Saber das coisas é o mesmo que conhecer. Lembremos a propósito, para não falar só por mim, a palavra de Aristóteles. Aspas para Aristóteles. Todos os seres humanos desejam naturalmente conhecer. Fecho as aspas. Mas conhecer o quê? Conhecer a nós mesmos? Conhecer o mundo? Conhecer o outro? Conhecer a nossa relação com o outro, conhecer a nossa relação com o mundo. Em síntese, para dar a nossa introdução um tom erudito, lembremos Ortega e Gasset, conhecer a nós mesmos e a nossa circunstância. Todo conhecimento implica uma representação, um tornar de novo presente. Mas tornar de novo presente o que? A realidade em que vivemos, para que dessa realidade tenhamos uma compreensão mais precisa do que a que decorre da apreensão pelos nossos sentidos. Toda representação, assim situada, implica uma interpretação, ou seja, implica ver as coisas e a nós mesmos de um determinado ponto de vista. O pensamento navega num oceano de interpretações. O conhecimento, assim caracterizado, implica ou fundamenta uma cultura. Cultura nos leva à segunda preocupação fundamental do ser humano: a primeira, o conhecimento. A segunda, contar para os outros o que nós sabemos. Se a primeira. É saber das coisas, a segunda é contar para os outros o que nós sabemos. Contar para os outros o que nós sabemos é o mesmo que tornar comum a alguém os nossos conhecimentos. Mas para nos comunicarmos, para tornar esses nossos conhecimentos comuns, nós nos valemos de vários e diversificados conjuntos de signos. O mundo nos envia os seus sinais. Nós precisamos codificar esses sinais para que possamos entender o mundo e nos entender. Ou seja, nós nos valemos de várias linguagens. Linguagens são sistemas de signos, são conjuntos organizados de signos. De alguma forma, há um padrão que nos faz entender as coisas a partir daí. Nós vivemos afogados na voragem da linguagem. E a linguagem é como a verdade, não tem centro. Entre esses sistemas de signos de que nos valemos para conhecer o mundo e comunicar aquilo que sabemos dele, destaca-se, em furos acima das outras, a linguagem verbal. Essa linguagem verbal é uma modalidade que possibilita como explicitam, os professores que aqui estão vão identificar isso, como explicitam os parâmetros curriculares nacionais sugeridos pelo, Mistério, pelo Ministério da Educação e do Desporto, elas explicitam, elas correspondem, elas possibilitam, não só a representação do pensamento e da ação próprios e alheios, mas também comunicar ideias, pensamentos e intenções de diversas naturezas. E, desse modo, influenciar o outro e estabelecer relações interpessoais anteriormente existentes. Ou seja, possibilita, em outras palavras, a leitura de nós mesmos e a leitura do mundo. Essa leitura envolve vários meios de veiculação, a partir de vários suportes. Um dos mais relevantes é o livro. Nesse momento de diversificação de suportes e de realidade virtual, é do Mundo dos Livros e do Livro do Mundo que falarão neste Seminário Brasil-Brasil, nesta sessão do Seminário Brasil-Brasil, as nossas conferencistas convidadas das mais apetrechadas para esse mistério, Dolores Padre, Prades e Regina Zilberman, que dispensariam qualquer apresentação mas eu vou cumprir o ritual da casa e dizer, começando por Dolores Prades, que nos dá o prazer de abrir esta sessão, que ela é especialista em literatura infantil e juvenil. <risos> Obrigado. <risos> Obrigado. Que ela é especialista em literatura infantil e juvenil pela Universidade Autônoma de Barcelona, não fez por menos. É doutora em História Econômica pela Universidade de São Paulo. Continua, não fazer por menos, né? É mestre em ciência política pela Universidade Estadual de Campinas, Unicamp, e licenciado em sociologia política pela Fundação Escola de Sociologia e Política de São Paulo. Continua no mesmo padrão, como vem, né? Publisher e gestora com foco desde o ano 2000 no segmento de literatura e de livros de referências para crianças e jovens. E dessa experiência resultaram não só um amplo conhecimento do mercado de literatura infantil e juvenil, como também estreitas relações com os agentes desse universo: autores, ilustradores, editores, críticos responsáveis, críticos, perdão, responsáveis institucionais, escolas, entre outros. É docente no Máster sobre Livros e Literatura Infantil e Juvenil da Universidade Autônoma de Barcelona. É representante no Brasil das editoras espanholas Tule, Ecare, Rinete Azul. Professora titular da Cátedra de Metodologia das Ciências Sociais, Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras da Fundação Tantandré. É membro do Júri de Poesia Infantil, promovido pela Fundação de Letras Americanas e o Fundo de Cultura Econômica, em outubro de 2012. É a coordenadora brasileira da Cátedra Latino-Americana e Caribenha de Leitura e Escritura. Coordenadora dos cursos na área de edição da eh, e leitura na Universidade do Livro, na UNESP. É membro fundador, fundadora e responsável editorial da revista digital Emília. Também é responsável pela coluna quinzenal Pequenos Grandes Leitores no Publish News. É professora da disciplina a edição de literatura infantil juvenil no curso de especialização Publishing Management, o um negócio do livro, organizado pela Fundação Getúlio Vargas. E isso essa é essa função ela exerce desde, mil, desde 2009. E etc. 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 Com a palavra Dolores Patrick. Muito obrigada, boa tarde a todos. É, em primeiro lugar, gostaria de agradecer ao convite da Academia Brasileira de Letras para participar nesta mesa, junto com Regina. É uma honra para mim estar junto com você na mesa e estar nesta morada das letras e da literatura. Obrigado a todos vocês. Bom, o título deste encontro, O livro no mundo e o mundo dos livros, é, me pareceu. De mais de sugestivo, instigante e aberto. Daí considerar importante começar a falar com vocês, delimitando o lugar desde onde eu falo. Isto é, meu ponto de vista sobre o mundo dos livros passa por dois olhares. O olhar de uma editora, socióloga, que deve estar em conexão direta com duas questões, o mercado e a realidade. A presença determinante do mercado hoje não impede que brechas, que brechas se abram e que tentativas mais à sua margem se desenvolvam, ainda que cada vez mais marginais e em certos casos originais como formas de resistência e de vanguarda. Porém, o mundo dos livros, com raríssimas exceções, nos remete ao mercado editorial e aos seus diversos segmentos. Minha área é a do mercado de livros para crianças e jovens. E, se por um lado não podemos perder de vista isto, por outro, o tema sugerido me fez pensar em algumas questões que ultrapassam quaisquer segmentação. O ponto de vista do editor de livros para crianças e jovens implica em algumas questões fundamentais e específicas quando pensamos no mundo dos livros para os jovens leitores. Entre elas, alguns exemplos. A formação leitora, o papel da leitura, o papel da literatura, o papel do mediador. Onde vale ressaltar nesse papel do mediador o papel do editor, como um dos mediadores fundamentais na ponta de toda a cadeia do livro, que vai do autor ao leitor. Afinal, somos nós, editores, os responsáveis pelos títulos disponíveis no mercado. Isto ganha importância maior. Quando consideramos que nossos leitores, crianças e jovens, diferente dos outros segmentos, não são os consumidores diretos. Há sempre um intermediário entre o livro e o leitor, seja este a família, o professor ou mediador de forma geral. Pensar o livro no mundo, considerando estes aspectos, implica, portanto, num olhar para o contexto histórico social em que vivemos e para as profundas mudanças que têm se produzido nos últimos anos. Afinal, de que mundo estamos falando? Quem são nossos leitores? Que livros cabem neste mundo? Os livros que fazemos abrem perspectivas para o futuro? Indagações estas que mensuram a responsabilidade de todos aqueles que trabalham no mundo dos livros. E se, sem dúvida, as questões mudam de acordo com cada segmento, a responsabilidade do trabalho com os jovens leitores se mede pela importância de apresentar, incentivar, contagiar as novas gerações ao livro e à leitura, ou como normalmente se diz, contribuir para a formação de leitores críticos e autônomos, e autônomos preparados para enfrentar o mundo que está aí. Vivemos um momento que evidencia mudanças. Para além dos efeitos que o livro eletrônico possa ter no livro e na vida dos leitores. Não é a isto que estou me referindo. Impossível deixar de pensar, por exemplo, nas manifestações impressionantes pelo Brasil afora, mas em outros países também, dos últimos meses, lideradas pelos jovens. Jovens tomaram as ruas e mostraram a cara do Brasil real contraponto, contraponto do Brasil país do futuro. Imagem vendida no plano internacional e responsável por projetos mirabolantes como a construção de estádios milionários, só para citar alguns. Engraçado que durante as manifestações, ao ver aquela moçada toda na rua, eu só pensava uma coisa: certamente muitos destes, destes jovens devem ter lido algum livro que eu editei. Será que eles são leitores? Será que eles leram? Será que eles representam parte daqueles leitores críticos e autônomos a que já nos referimos, que sempre foi o propósito formar? Isto por um lado. Por outro, um caso mais circunscrito e particular, que não sei se, ter, se teve repercussão fora de São Paulo, o chamado saiaço do Colégio Bandeirantes, um dos colégios de elite com foco na área de exatas. É importante que seja isso, o foco nas áreas de exatas. Para quem não conhece a história, foi um movimento gerado pela reação provocada por um aluno do colegial, isso faz acho que um mês e meio, que foi de saia para a escola. A primeira atitude da direção foi expulsar o aluno. Porém, os seus argumentos do aluno foram tão fortes e convincentes que desarmou o diretor que se limitou a mandar o aluno para casa. Final da história. No dia seguinte, todos os alunos da sala. Compareceram ao colégio de saia, meninos e meninas. Vivemos a obsolescência da questão de gênero. Propostas educacionais em alguns países nórdicos se recusam a reproduzir os modelos tradicionais de feminino e masculino. E agora, na Alemanha, saiu uma notícia estes dias, talvez vocês tenham visto: no momento do nascimento é possível registrar o bebê em três gêneros: feminino, masculino ou indefinido. Na prática, isso se traduz, na vida cotidiana, por banheiros públicos unissex em várias cidades do mundo. Ou, num exemplo mais próximo, nos beijaços do Laerte e as reações a, em todas as mídias sociais contra as medidas ao casamento gay, por exemplo, pelo mundo afora. Ou ainda, as manifestações da Praça Rosa, em São Paulo, a antiga Praça Roosevelt. Mas se esses exemplos ainda estão longe de fazer parte do cotidiano da grande maioria, apesar de muitos desses temas fazerem parte do horário nobre da Rede Globo, vale lembrar ainda as mudanças vertiginosas que sofreu na última década a estrutura da família tradicional. Se a isso acrescentarmos ainda o fato, já muito conhecido em outras circunstâncias, de que as mobilizações foram feitas via redes sociais, temos um quadro que certamente não é o mesmo de poucos anos atrás. Vivemos um mundo de profundas mudanças sociais, políticas, culturais, comportamentais. Pensar no mundo dos livros, do meu ponto de vista, é pensar nestas mudanças, é pensar no mundo globalizado que nivela e exporta tudo em detrimento dos sinais de identidade, do sentimento de pertencimento, da estandartização da cultura. Como tudo isto afeta a leitura? Como que tudo isto afeta o livro? A formação de futuros leitores? Talvez, aparentemente, vocês estejam pensando que isso não tem nada a ver com aquilo que a gente teria que estar falando. Porém, essencialmente, tem tudo a ver. Ernesto Cardenal, poeta nicaragüense, referiu-se ao retraimento da palavra como um dos efeitos que a uniformidade e a perda de referências produzem na linguagem, isto é, um empobrecimento que dificilmente deixa de afetar o livro e a leitura. Por outro lado, nós estamos falando e pensando e produzindo para crianças e jovens que estão se formando neste ambiente de mudanças que a gente está aqui simplesmente referindo. Livros e leituras não existem abstratamente. Não são objetos ou uma prática abstrata que pairam sobre nós e que se mantém por uma essencialidade universal. É bom lembrar que a leitura não é nem boa nem má em si. Depende do papel que desempenha numa determinada sociedade. Livros de leitura assumem formas historicamente determinadas e desempenham um papel social. Neste sentido, é evidente que ambos se revestem de um caráter e de traços distintos de acordo com cada contexto histórico-social. E na contramão de uma interpretação romântica muito em voga do livro e da leitura, não podemos nos esquecer que os livros podem nos fazer mais livres, mas não necessariamente melhores. Na atualidade, a construção de leitores e a defesa do livro enfrenta vários dilemas e desafios, que vão, em países como o nosso, desde a dificuldade do acesso a eles, analfabetismo funcional, Preço do livro, falta de bibliotecas, má distribuição, enfim, falta de livrarias, até o combate à chamada dispersão supostamente promovida pelo acesso cada vez maior ao mundo virtual das novas gerações, à informação, à interatividade. Somando-se a isto, uma falta de cultura leitora que aprofunda a distância da grande maioria da cultura letrada no nosso país. Numa das mesas dos seminários Conversas ao Pé da Página, que eu também organizo em São Paulo pela revista Emília, José Castilho Marques Neto, atual diretor executivo do Plano Nacional do Livro da Leitura, deu um dado estarrecedor faz menos de duas semanas: apenas 26% dos brasileiros alfabetizados entendem o que lê. Se este dado Contrapusermos a quantidade de livros produzidos por ano no Brasil, em todos os segmentos, mas fiquemos apenas com os infantis e juvenis, caberá perguntar para onde pende a balança do mundo dos livros. Livros é o que não faltam. Programas de promoção de leitura também não. O governo nunca comprou tanto defesa da importância da leitura pode ser considerada hoje um consenso nacional o brasileiro está lendo sim e mais do que já leu nos últimos na, na história do Brasil inteiro não se lia tanto antes é só acompanhar os, li, os, os os dados dos mais vendidos isso por um lado agora se a gente olhar ao mercado o que é que vemos o mundo dos livros, Sequestrado, está sequestrado hoje pelo chamado marketing e pelas campanhas comerciais. No livro infantil, são os, são os divulgadores comerciais os maiores promotores dos livros. Linhas editoriais cedem lugar à linha de negócios. Livros que eram publicados para dar prestígio aos catálogos pela sua longa vida, os chamados backlist, estão sendo substituídos por produtos que trazem, desde a sua origem, sua data de óbito. Uma produ produção efêmera, passageira, fácil, que, mais do que fazer pensar, distrai e faz esquecer. Maria Osório, editora colombiana, na sua exposição, na, no Conversa ao Pé da Página também, se refere ao mercado como uma jaula de feras, metáfora, que dá conta da ação dos grandes grupos editoriais em contraposição às pequenas ou médias editoras independentes, ou chamadas independentes locais. O drama hoje se dá na inversão que progressivamente se produziu na indústria do livro. Se até recentemente o mercado era uma bússola que muitos editores utilizavam para se orientar e também mudar os rumos da direção a tomar, o que temos hoje é uma progressiva subordinação das decisões do merc ao mercado mais agressivo e de massa. Seja, até um tempo atrás, o mercado, como eu estava falando, era uma bússola que o editor mais ou menos ficava vendo para onde ia. Hoje, o editor está subordinado ao mercado. É isso que eu quis dizer. Longe de ser incomum que o editorial se subordine ao marketing ou ao comercial mas a independência e a autonomia do leitor só é possível do editor, perdão, só é possível quando o que rege esta relação esse é seu oposto. a gente só pode pensar em autonomia e independência editorial quando a edição é quem rege os outros, as outras esferas da produção do livro. O mercado determina modas, determina gostos, determina o consumo, do detergente ao livro que se lê, do iogurte ao filme que tem sucesso. Pois estamos falando da indústria do livro, porque é nosso tema, mas esta inversão toma conta de todas as áreas da cultura. O que valida um livro hoje não é mais a sua qualidade, mas sim a conta de resultados. Vendeu? Não vendeu? Em quanto tempo? Não vendeu? Tira do catálogo. Não importa se o livro é bom ou se o livro é ruim. Já disseram que o mercado, não é inocente, ou melhor, que as estruturas que o movem não são inocentes, pois o mercado em si também não é uma entidade abstrata. Portanto, de tudo isto resultam perfis leitores e produtos para cada um destes perfis. Alguns perfis se destacam quantitativamente e, na maior parte das vezes, a relação quantidade/qualidade não é simétrica. Ao contrário. Daí a invasão de best-sellers nos espaços nobres das livrarias, ou o que eu mesmo, a sua exposição lado a lado com a chamada alta literatura. Queria contar um caso para vocês, porque eu acho que ele é super. É, ele, ele exemplifica muito bem. Não sei, talvez alguns de vocês aqui conheçam uma das maiores intelectuais cubanas, chamada Emília Gallego. Ela já esteve no Brasil, já esteve várias vezes na Finilis a Emília esteve no Brasil, esteve em São Paulo o ano passado, participando do Conversas, e eu querendo mostrar a Emília realmente a riqueza dos nossos livros no Brasil. Falei, Emília, você não tem isso em Cuba. Em Cuba a gente não tem livros, vocês não têm essa possibilidade. Vou te levar na maior livraria que tem. Peguei a Emília, feliz da vida, levei ela na cultura, achando que realmente ela ia ficar assombrada com nossa produção. Ele entrou na cultura e para meu espanto e para também para o meu para o meu aprendizado ele olhou aquilo e falou isto não é possível eu falei, o que que não é possível falou como que este livro aqui como que chama os tons de cinza para pegar algum qualquer aí como que os tons de cinza tá do lado do Dostoyevsky? eu falei Emília democracia nós vivemos num país livre e democrático. Ela falou: Não, isso não é democracia. Esta livraria, ela não ajuda a formar leitores. Aí ah, eu falei: Pois é, né? Vou dormir com com isso, né? Vou dormir e pensar com isso. Então, aquela hora que me dei conta realmente, ou seja, isso que eu estava querendo conta ou seja que eu estou expondo para vocês ou seja como essas coisas que para nós são absolutamente naturais que essas coisas convivem se a gente for analisar de outros pontos de vista a gente vê efetivamente todas as implicações que tem nisso quando a gente está pensando num trabalho efetivamente de formação um trabalho que considere, certo, muito mais do que a leitura seja lá ela qual for, ainda que esta também seja importante, mas que tem um determinado limite. Sei que falar em alta literatura, como eu acabei de me referir, assim como na contraposição que estou fazendo entre alta e baixa literatura, é uma questão que está longe de ser consenso. E sei também que toda esta reflexão Pede um desdobramento muito mais aprofundado de muitos pontos, porém, preferi arriscar e compartilhar com vocês esta reflexão. Todas estas distorções do mercado não são exclusividade do mercado do livro para adultos. Elas tomam conta da edição do livro infantil e juvenil também. E talvez, nesse segmento, onde o papel do mediador, como já referi no início, é fundamental, isto fique mais evidente. Este também é o mundo do livro das crianças e dos jovens. No Brasil, vivemos atualmente uma situação muito, muito exemplar. Vivemos uma sobreposição de mercados. No livro infantil e juvenil, a gente tem quatro mercados: o mercado privado, que se divide no de livrarias, direto ao consumidor, o mercado escolar, que pressupõe a adoção na escola. Né? de títulos, o mercado público, as vendas para o programa do governo e o mercado institucional, que eu estou chamando aqui, por exemplo, as compras da Fundação Itaú Social, as compras de outras fundações que compram livros que não são órgãos do Estado, mas que também são órgãos que fazem venda, de, que compram livros. A cada um desses mercados corresponde, em tese, um tipo de livros. Muitas editoras, na hora de selecionar os livros, já determinaram para que mercado eles vão. O que determina cada um desses mercados é o que a gente vai ver agora. Porém, isso já escutei gente falando isso, já escutei editor falando isso. Ou seja, este livro é bom para o governo, este livro é bom para ganhar prêmio, este livro é bom para a escola, este livro, este livro é bom para a livraria, certo? O que, que determina cada um desses mercados? e alguns casos o mediador, por exemplo, os livros para adoção nas escolas certamente obedecem mais critérios dos mediadores, dos professores do que os alunos. Ou seja editor escolar que produz livro para a escola, a pergunta que se faz é: o professor vai gostar disso? Não é, a criança vai gostar disso. Então, o foco desse livro está no mediador. Não está no leitor final. O que resulta, na maioria das vezes, em livros instrumentais, funcionais, na maior parte das vezes, muito distantes de qualquer critério literário. Em outros, a qualidade literária e estética. Penso que muita da responsabilidade do boom de livros de qualidade que tem se publicado nos últimos anos. É é oriundo dos critérios de seleção dos programas do governo, que nos últimos anos comprou livros de ponta e com isso fez com que a concorrência destes livros se acirrasse. Diante da concorrência crescente de um mercado cada vez mais aquecido, o livro sofisticado ganhou espaço. Posso contar para vocês simplificando, por exemplo, eu vou à feira de Bolonha há 10 anos. Se até três anos ou quatro anos atrás as editoras que iam a Bolonha, que compravam os livros, eram sempre as mesmas. Hoje eu vou encontrar com os representantes das editoras estrangeiras em Bolonha e eles têm uma lista de editoras que eles me perguntam: você conhece quem são? Nunca ouvi falar. Mas você nunca viu esta editora no mercado? Jamais. São editoras, grupos que estão indo a Bolonha para quê? Para Bolonha, produzindo livros para quê? Para vender para o governo, exclusivamente. Em outros, o critério é o mercado mais massificado e aí encontramos o volume mais significativo da produção nacional, os chamados livros licenciados, como Disney, Barbie e demais personagens, produtos que geralmente acompanham filmes, programas de televisão e outros produtos, né? aqueles livros brinquedo, enfim. E esse é o forte do mercado. Ou seja isso é o que se vende pela Avon, é isso que se vende. A maior parte do mercado os que se vende nos grandes supermercados são esses livros que são os livros licenciados. Obra do mercado também de massa são as divisões por faixas etárias. A divisão por tema, os chamados temas transversais. Enfim, todo esse aparato que os editores criaram, porque isso é criação, dos editores, para seduzir, instrumentalizar e agradar os mediadores, sejam eles pais ou professores. Da importância dos assessores, por exemplo, pedagógicos, nas grandes editoras hoje, são eles que rotulam os livros e que li limitam seus leitores a determinadas faixas etárias e a determinados temas. Por outro lado, temos, além desse quadro, temos as bibliotecas escolares pelo Brasil afora cheias de bons livros, fruto das compras dos últimos anos, das últimas décadas. Porém, estes livros, quando não permanecem fechados em caixas, em algum armário da escola, muitos professores não sabem o que fazer com eles. Alguns editores, entre os quais eu me situo, tentam se contrapor a esta lógica perversa. Em nome da qualidade estética e literária. E na contramão, procuram, dentro de suas possibilidades, pois isso depende muito de onde cada editor fala, e aqui só um parêntese. Um editor que é dono da editora não é a mesma coisa que um editor que trabalha num grande grupo com o editor e com diretor editorial que diz o que ele pode e não pode fazer, então depende muito de onde o editor está falando. Fazer livros que, em primeiro lugar, apostem no leitor e não no mediador. E que, exatamente por isso, e por ser um bom livro, ele deve ser adequado para todas as segmentações do mercado, para todos os leitores. Ou seja, parto do pressuposto que o bom livro é aquele que serve para a livraria, que serve para ganhar prêmio, que serve para a biblioteca. Que serve para compra governamental e que serve para escola. Mas também procuram formar leitores, formar mediadores, estabelecendo alguns compromissos com políticas e ações de formação. Aqui aparece o editor mediador, a sua responsabilidade, a sua função social e as suas apostas. Em que aposta esse editor mediador? Aposta na linguagem como matéria-prima do conhecimento, aí fazendo um gancho com o que você falou no início. Daí a importância de oferecer o máximo de gêneros, estilos e temas aos jovens leitores. Aposta em projetos editoriais e não em linhas de negócios. Isso significa que os livros têm um tempo, os livros têm uma história, os livros têm que têm que de achar seu público e não é simplesmente um número que você joga no mercado, que você coloca na livraria e que se em dois meses não vendeu você tira do mercado porque esse livro não funcionou, ou seja, o livro tem um tempo. Eu me lembro que numa das editoras que eu que eu trabalhava chegou um dia uma reunião e eu tive que falar gente, eu faço livros, eu não faço pão e cada livro é um livro. Então, se a gente não der um tempo para o livro a gente vai fazer pãozinhos porque é todos iguais né Ou seja você quer todo o pãozinho o dia inteiro igual mas não é a gente não faz livros como pão produção de livros honestos fruto da criatividade de artistas escritores e ilustradores aposta na inteligência do leitor na sua capacidade de entendimento na sua curiosidade promoção de ações de promo de formação de mediadores já essas seriam algumas das apostas Daquilo que eu estou chamando, alguns editores que tentam se contrapor a essa corrente que o mercado realmente está assolando, com a qual o mercado está assolando, em termos da indústria editorial. Não é fácil procurar realizar um trabalho nas brechas da lógica dominante. E muito provavelmente, como diz Constantino Bertolo, editor e crítico literário espanhol, Autor de um dos melhores livros sobre leitura e crítica que li nos últimos tempos, *La cena de los notables*, é um livro que o ano que vem sai no Brasil. Ele diz o seguinte: é só uma ilusão achar que estamos atuando à margem do mercado. Pode ser, penso eu, porém é o que o mundo dos livros nos oferece e permite fazer hoje. Obrigada. Muito obrigado, Dolores. Agora a palavra vai para Regina Zilberman, que também dispensaria a leitura de qualquer informação. Né? Regina, Regina e Dolores. Bastaria dizer, vai falar, Dolores Prado, vai falar, Regina Zilberman, mas eu vou seguir o protocolo, dizendo com muito prazer que Regina Zilberman formou-se em letras... Pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Doutorou-se em Romanística pela Universidade de Heidelberg, na Alemanha. Foi professora titular da PUC do Rio Grande do Sul, onde lecionou teoria da literatura e literatura brasileira. Coordenou o programa de pós-graduação em letras e dirigiu a faculdade de letras. Eu quase diria, não vou dizer porque me parece ofensivo, mas. A Regina, nessa área, é quase uma lenda-viva. Quem não foi seu aluno? Foi Honorary Research Fellow no Spanish and Latin American Department da Universidade de Londres. Realizou o pós-doutoramento no Center for Portuguese and Brazilian Studies da Brown University, United States, América. Recebeu na Universidade Federal de Santa Maria o título de doutor honoris causa é pesquisadora 1A um do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, CNPq, e preside a Associação Internacional de Lusitanistas, com sede em Coimbra, em Portugal. Atualmente, Regina é professora colaboradora convidada do Programa de Pós-Graduação em Letras da Universidade Federal do Rio Grande do Sul e docente do Programa de Pós-Graduação em Letras do Centro Universitário Ritter dos Reis, Ritter. Eu quase não li a lista, porque eu vou ser, inclusive, vou ser injusto. Não vou poder ler todos, mas entre as suas publicações estão São Bernardo e os Processos da Comunicação, Do Mito ao Romance, Tipologia da Ficção Brasileira Contemporânea, Literatura Infantil, Autoritarismo e Emancipação, A Terra em que Nasceste, Imagens do Brasil na Literatura. O berço do cânone. O tempo e o vento. História, invenção, metamorfose. O viajante transcultural. Leituras da obra de Moacir Escria, nosso saudoso Moacir. As pedras e o arco. Fontes primárias, teoria e história da literatura. Clarice Lispector. Novos aportes críticos. Corpo de baile. Romance, viagem e erotismo no sertão. Das tábuas da lei. A tela do computador, a leitura em seus discursos. Entre os livros que organizou estão Masculino, Feminino, Neutro, Ensaios de Semiótica Narrativa, O Partenon Literário, Poesia e Prosa, Geração 80, Mel e Girassóis, Luiz de Miranda, etc., etc., etc. Com a palavra, Regina Zilber. Bom, uma, uma boa tarde ou boa noite já a todos que estão aqui presentes, alguns amigos, né, pessoas que eu admiro muito, como o Domício, a Laura, o Cícero, a Dolores, e isso nas primeiras filas, e também um cumprimento ao pessoal que deve estar do outro lado daquela câmara via internet. Eu queria muito agradecer esse convite, do domício e da Academia Brasileira de Letras. É sempre uma honra tá, falar nesse espaço aqui. A gente até fica um pouco assim, né Dolores? Sentindo um espaço sagrado. porque hoje é em casa. Porque é o espaço das letras por excelência. E num dia que está sendo inaugurada a Bienal do Livro, que é uma homenagem também ao livro, a gente está na hora certa, falando no local e no horário adequado. Eu preparei uma fala que, vamos dizer assim, de certa forma, vai ser um. Vai complementar, não complementar, acho que aí seria muito pretencioso, mas ele vai dar um outro ângulo da questão do livro e da leitura em relação ao que a Dolores falou e que certamente ela teria falado também se a gente pudesse ter mais tempo. Ela falou da questão do mercado, da economia da cultura, relacionada à questão do livro e da leitura e da circulação, produção e circulação de livros. Eu vou procurar me deter mais. No livro, uh, vamos dizer assim, na perspectiva do leitor, né? da leitura e do por que, que, afinal de contas, apesar de todo esse universo perverso mesmo do mercado, nós estamos falando e sentimos alguma coisa especial quando falamos em livro e quando lemos. Uh, o lado econômico sempre é um pouco deprimente, então há de ter alguma coisa no livro. Que nos cativa. E é por aí que eu gostaria de começar, dando a palavra a ninguém menos que Carlos Drummond de Andrade. Eu acho que estou, estamos todos bem acompanhados aqui para falar do livro. Ele pergunta em versos dedicados a seu amigo e editor José Olímpio. É um poema dedicado a José Olímpio, dos anos 50. E ele começa dizendo exatamente isso. O que coisa é o livro? Que contém na sua frágil arquitetura transparente? São palavras apenas ou é a nua exposição de uma alma confidente? De que lenho brotou? Que nobre instinto da prensa fez surgir essa obra de arte que vive junto a nós, sente o que eu sinto e vai clareando o mundo em toda a parte? Eu acho que a primeira questão que vale a pena chamar atenção uh, nessas qualidades que o Drummond destaca, vê no livro, é o seguinte. Primeiro, a materialidade desse objeto. Né? Quando ele diz de que lenho brotou, né? ele é resultado de um lenho, uma metonímia da árvore de onde é extraído o papel, e também ele é resultado da ação da prensa, por isso ele diz a prensa, que nobre instinto da prensa faz surgir essa obra de arte. Né? A ação da prensa, outra metonímia utilizada para dar conta da ação de imprimir o trabalho de publicação. Esse aspecto tem a ver com a materialidade do livro. O livro é um objeto, né? ele não é um produto da imaginação, ele não é uma fantasia nossa, ele é aquilo que nós seguramos. E é isso que o Drummond está chamando a atenção, é a isso que ele chama a atenção, essa materialidade. Mas ela vai aparecer também em outro poema, não mais do Drummond, agora é do João Cabral, é, que conclui, o poema chama O Poema, e conclui com os seguintes versos. Mas é no papel no branco asséptico que o verso rebenta. Como um ser vivo pode brotar de um chão mineral? Então, essa, esse jogo né, entre, a, entre criar e uma materialidade que, que não tem vida, né, e é justamente a palavra poética, é, o verso que dá vida, que vai dar vitalidade a esse objeto até então inerte, o papel, o chão mineral, como ele diz, ou o lenho e a prensa a que se referem o Drummond outro aspecto que pertence, né, à natureza do livro, e sobretudo o livro onde está essa poesia do, do Drummond, é, então é dessa, dessa outro aspecto é que dessa materialidade nasce o que no poema o Drummond chama, entre, eu ponho aqui entre aspas, obra de arte. Ainda que o livro, conforme também o Drummond indica, tenha uma frágil arquitetura transparente. Né? Quer dizer, nessa, também aqui nessa, nessa oscilação entre uma fragilidade e a força da obra de arte que ele se constitui. O terceiro aspecto que o Drummond expressa uh, também é importante. Né? O que, que o livro torna transparente, né? já que é uma frágil arquitetura transparente? Uh, eu acho que o Domício antes antecipou, e e é isso mesmo que a gente gosta de ver, né? é o segredo revelado pelo poeta. O livro expõe, desnudando, uma alma confidente, a expressão dele, de modo que não se restringe a palavras apenas, também expressão, palavras apenas, também expressão do Drummond. Isto é, o livro dá a conhecer algo que não se limita aos termos que o descrevem. Por isso, ainda no verbo do poeta, e eu cito, né, o livro vai clareando o mundo em toda a parte. Eu acho que nós, né, a tua apresentação foi mais ou menos nessa direção. Ele expressa, ele explora o mundo, ele nos apresenta algo que fica mais claro, fica mais evidente. O livro é, pois, um ser privilegiado, pois, apesar de sua fragilidade, contém o um universo, o do poeta, cuja alma se despe nos versos escritos, e o mundo todo, que, tal como a intimidade do eu lírico, se evidencia enquanto claridade e entendimento. Então, aquilo que é confuso, que é sem sentido, de repente, se aparece com clareza. O livro é, assim, um mundo em escala reduzida, condensada e sintética, um microcosmo, permitindo que nos apropriemos dele, Conhecendo em profundidade a extensão. Quer dizer, ele reduz o mundo a um a algo incompreensível, nos oferece generosamente isso e, portanto, nós podemos entendê-lo. Talvez sem esse intermediário ou sem esse mediador, digamos, para usar uma expressão que a Dolores também utilizou, as coisas não ficassem tão claras. Mas, para tanto, né, para que isso aconteça, é preciso que o leitor entre em cena. Então, eu gostaria de refletir um pouco agora sobre a leitura. A gente está acostumado a pensar a leitura como uma prática silenciosa. Né? Então, essa prática da leitura silenciosa, como a conhecemos, iniciou-se por volta dos séculos II e III da era cristã. Faz muito tempo, mas não faz todo o tempo. Né? E ela se expandiu nos mosteiros medievais, quando os sacerdotes requeriam paz e concentração para o exercício de suas atividades espirituais. Até então, até o início da era cristã. Predominava a leitura em voz alta, que, mesmo com a invenção e a difusão da imprensa, continuou a se propagar, já que a alfabetização não foi imediatamente um fenômeno de massas. Eu queria chamar a atenção para isso. É uma situação que a gente não, não tem mais facilidade de de experimentar, que é a da leitura em voz alta e com a atenção do ouvinte, né? essa coisa socializada que era comum na antiguidade e que foi sendo vamos assim foi perdendo espaço com a, o crescimento da leitura silenciosa mas mesmo assim nós temos alguns registros que eu acho interessantes porque na realidade antes de um letramento universal esse tipo de leitura era bastante comum eu vou citar um trecho das memórias do José de Alencar que lembra em como e por que sou romancista um episódio em que ele era o ledor oficial da família e ele aqui de certa forma traduz uma situação bastante conhecida do Brasil do século XIX. A gente poderia, poderia ter trazido aqui vários exemplos, algumas figuras inclusive, mas eu gosto desse episódio que o Alencar narra. Aqui vocês vão me permitir, é um pouco longo, mas é o Alencar, né? Essa prenda diz ele, essa prenda que a educação deu-me para tomá-la pouco depois, valeu-me em casa o honroso cargo de ledor com que eu me desvanecia como nunca me sucedeu ao depois no magistério ou no parlamento ele lembra disso na infância né isso na infância dele era eu quem lia para minha boa mãe não somente as cartas e os jornais como os volumes de uma diminuta livraria romântica formada ao gosto do tempo bom aí ele vai comentando isso eu cortei esse trecho e ele comenta a seguir não havendo visitas de cerimônia sentava-se minha boa mãe e sua irmã dona Florinda com as amigas Uh, com os amigos desculpo que parecia que apareciam né, a redor de uma mesa redonda de jacarandá no centro da qual havia um candeeiro minha mãe e minha tia se ocupavam com trabalhos de costura e as amigas para não ficarem ociosas as ajudavam dados os primeiros momentos a conversação passava-se a leitura e eu era chamada ao lugar de honra Há, como eu disse algumas representações dessa cena né, as mulheres costurando e tal mas alguém lendo em voz alta e é isso que ele esse é o papel dele, criança, então, atraindo a atenção de, dos adultos. E diz ele, então, lia-se até a hora da, do chá, e os tópicos havia tão interessantes que eu era obrigado à repetição. Compensavam esse excesso as pausas para dar lugar às expansões do auditório, o que desfazia-se em recriminações contra algum mau personagem ou acompanhava de seus votos e simpatias o herói perseguido. Uma noite daquelas em que eu estava mais possuído do livro. Lia com expressão uma das páginas mais comoventes da nossa biblioteca. As senhoras, de cabeça baixa, levavam o lenço ao rosto e, poucos momentos depois, não puderam conter os soluços que rompiam-se-lhes o seio. Com a voz afogada pela comoção e a vista empanada pelas lágrimas, eu também, cerrando ao peito o livro aberto, disparei em pranto e respondia com palavras de consolo às lamentações de minha, de minha mãe e suas amigas. Nesse instante, assomava a porta um parente nosso, o reverendo padre Carlos Peixoto de Alencar, já assustado com o choro que ouvira ao entrar. Vendo-nos a todos naquele estado de aflição, ainda mais perturbou-se. Que aconteceu? Alguma desgraça?, perguntou arrebatada, arrebatadamente. As senhoras, escondendo no lenço para ocultar do padre Carlos o pranto e evitar os seus remoques, não proferiram palavras. Tomei, tomei eu a mim responder. E ele diz: Foi o pai de Amanda que morreu, disse, mostrando-lhe o livro aberto. É uma história chamada Amanda e Oscar, que ele lia, e lia várias vezes. As senhoras, é claro, choravam, choravam, e era um episódio, uh, vamos dizer assim, um episódio de a, da ficção, da fantasia. E é muito interessante isso, eu acho, por duas razões. Primeiro, porque documenta que essa leitura em voz alta não é menos emocionante do que uma leitura silenciosa, e até mais porque é compartilhada e não, não é porque elas não sabiam ler mas era uma prática de leitura né quer dizer não é que ele fosse alfabetizado os, os adultos não fossem mas esse modelo de leitura compartilhada vamos dizer assim que é tão importante inclusive nesse processo de formação de leitores né de que falava antes a, a, a Dolores outro aspecto interessante é o seguinte eu não sei quantos de vocês são do tempo da novela de rádio mas é a, o rádio transplantou para o mundo da cultura de massa, digamos assim, essa situação de todos ouvindo uma história, a novela de rádio era uma história, todos choravam e tal, mas era pura ficção. Como hoje, um pouco a telenovela ainda mantém, mas é, talvez uma sociedade mais materialista não chore tanto. É, é, mas, enfim, eu acho que aqui é uma situação interessante de leitura que persiste, mas que foi dominante num certo momento. A expansão da imprensa foi acompanhada da educação das massas urbanas, das camadas urbanas, que se alfabetizaram, tornando-se consumidoras de produtos destinados uh, à aquisição, à compra, de que derivar, derivou a chamada comunicação de massa. A supremacia dos jornais e periódicos, bem como a ascensão do romance, são efeitos do novo contexto, resultando do processo, o leitor moderno como conhecemos. Então, é um outro tipo de leitor esse de que eu vou falar agora e que na realidade não sou eu que falo eu vou reproduzir o que diz Walter Benjamin um pensador alemão sobre o assunto Walter Benjamin conhecido o ensaio sobre o narrador chama atenção para o caráter solitário dessa leitura diz ele a origem do romance é o um indivíduo isolado que não pode mais falar exemplarmente sobre suas preocupações mais importantes e que não sabe, que não recebe conselhos nem sabe dá los ele aqui está contrapondo também a narrativa oral, aquela, que tipo de narrativa também coletiva, mas em que o texto narrado é, é, é sempre é, um, uma forma de dar conselhos. O próprio Conto de Fadas resulta disso. Né? O Conto de Fadas sempre traz algum tipo de lição a fábula, a moralidade. E essa lição ela é importante porque é transmitida por um idoso, um adulto, uma pessoa experiente, para uma plateia também que vai aprender com aquilo. E, diz o Benjamin, isso foi perdido com a ascensão do romance, da leitura silenciosa e dos meios de comunicação de massa. Então, ele, ele complementa: o leitor de um romance é solitário, mais solitário que qualquer outro leitor. E, entre parênteses, ele diz: pois mesmo quem lê um poema está disposto a declamá-lo em voz alta para um ouvinte ocasional. Então, a gente não imagina ler romance em voz alta, principalmente para outras pessoas, e nem a literatura contemporânea, o romance contemporâneo, facilita muito isso. Né? Sempre é mais elaborado, mais trabalhado. Na modernidade, portanto, a leitura e também a escrita é uma atividade exercida na solidão, conforme uma situação bastante distinta da que a Alencar descreve em Suas Memórias. Essa aqui eu narrei há pouco. Exemplo disso é o comentário de Brito Broca, no seu, também no seu livro de memórias, chamado Escrita e Vivência, que observa como seu pai, tal como ele mesmo, Brito Broca, uh, era um ledor apaixonado de romances e se entregava ao que o Broca chama de um vício impune e diz ele éramos os dois curvados sobre o livro perdidos na fantasia viajando por muitos mundos distantes e uma certa complicidade não podia deixar de estabelecer-se entre nós diz ele e é curioso que ele, nesse, nesse livro de memórias ele conta essa cena justamente ele lia Júlio Verne se não me engano muito entretido o pai lia outras coisas mas não muito diferentes mas cada um para o seu lado quem lê essa cena lembra um pouco uma certo vocês lembrariam seu é, essas propagandas de que brincam com o pessoal nos, nos iphones ou nos smartphones e tal um casal Junto, mas cada um no seu no seu aparelho, e não conversam. É um pouco essa situação do pai e filho aqui, e realmente, numa situação de leitura, a gente não deixa de reproduzir essa, essa cena. Né? Quer dizer, numa biblioteca ou uma sala de aula, onde for, cada um lê o seu livrinho e há de quem levantar a voz e falar mais alto. Esse é o aspecto solitário da leitura, principalmente da leitura de ficção. Então, aqui nessa, nessa situação representada pelo Broca, pai e filho são cúmplices, eh, mas cada um lê seu livro isoladamente, viajando por, dizer ele, mundos distintos e diferentes. Bom, então nós estamos numa situação assim: poxa, mas qual é a da leitura, então, se ela separa tantas pessoas? Então, eu queria chamar a atenção aqui num terceiro ponto: a leitura da literatura. Vamos ver se há uma forma de sair dessa. É a literatura, me parece, que procura resgatar o leitor dessa solidão, justificando sua existência e permanência. Porque, em primeiro lugar, a literatura aspira a um leitor, já que sem seu destinatário ela não alcança nenhuma consistência. Uma obra não lida é um ser inerte a que o leitor pode conferir vida. Eu vou citar um outro alemão aqui, Wolfgang Nieser. Ele considera esse processo a passagem da obra de arte à condição de objeto estético. Então, ela se apresenta ao leitor nesse momento, ela se revela nesse momento em que ela é lida. E o leitor, então, passa a ter um, uma importância que nós não podemos descartar em nenhum momento. O Wolfgang Nieser, eu cito aqui também, observa ainda que essa passagem pode acontecer porque, no caso da obra literária, essa se constitui de lacunas e indeterminações a que o leitor de posse dos códigos linguísticos, sociais, éticos, de uma parte e de outra, movido e motivado por sua imaginação, é capaz de preencher colocando a engrenagem ficcional em funcionamento. A obra de arte literária ela tem essa peculiaridade: ela nunca apresenta nada completo. Né? Por isso que cada um tem a sua capitu, né? cada um tem o seu, <laughs> seu Macunaíma, é o que for. Mesmo, a gente. Por uma, é uma, é uma representa Porque o, nem o Machado, nem o Domício, que fazem, lidam com essa personagem, eles dizem tudo. É impossível dizer tudo de qualquer coisa. Então, sobram esses espaços que só funcionam se o leitor completá-los. E como é que o leitor faz? O leitor. Claro, ele tem códigos linguísticos, ele pode ler porque foi escrito em português, ele conhece a língua portuguesa. Ele sabe, ele dispõe de códigos éticos e sociais, mas também ele tem uma imaginação. Essa imaginação é fundamental. E desprovido de uma imaginação, nós não conseguimos pensar nada. É muito importante isso. A literatura estimula a imaginação, mas ela ela depende dessa imaginação através do qual nós completamos as personagens. E é isso que faz é o que dá vida à obra. Então, essas faculdades, a da obra, por se caracterizar por vazios e incompletudes. A do destinatário de ocupar esse espaço, esses espaços por meio de sua ação leitora afiançam a natureza eminentemente dialógica da leitura. Solitários ao proceder à leitura, descobrimos-nos simultaneamente acompanhados. Um leitor nunca está só, na real. Desse paradoxo vive a literatura, desde que a sociedade moderna optou pela leitura. Silenciosa de um objeto impresso caracterizado pela manifestação ficcional de sujeitos reais ou imaginários. É o que Moacir Escria lembra em memórias de um aprendiz de escritor quando recorda as primeiras leituras estimuladas pela família. Eu vou dar o um exemplo aqui do, do nosso amigo Moacir, um, né, que apresenta isso também em memórias. Né, aqui esses depoimentos todos são extraídos de memórias livros de memórias. De minha mãe adquiri o gosto pela leitura, diz ele, no, nas memórias de um aprendiz de escritor. Éramos pobres, não indigentes. Não chegávamos a passar fome, mas tínhamos de economizar. Apesar disso, nunca faltou dinheiro para livros. Minha mãe me levava à tradicional livraria do Globo e eu podia escolher à vontade. Desde pequeno estava lendo, de tudo como até hoje: o Lobato e revistas em quadrinhos, divulgação científica e romances, mesmo os impróprios para menores. Minha mãe tinha a saga de Érico Veríssimo escondido em seu roupeiro. Naquela época, era, Érico era considerado um autor imoral. Falava em sexo. Mas eu logo descobria onde estava a chave e, quando minha mãe saía, mergulhava na leitura proibida. Lia, lia, deitado num sofá, o livro servindo como barreira entre eu e o mundo. Isto, o livro é uma barreira, mas também a porta a porta para um mundo imaginário onde eu vivia grande parte do meu tempo. É curioso como no Centauro do Jardim, que é um livro, um romance dos anos 80, ele vai reaproveitar um pouco essa experiência dele, né? Quer dizer, a imaginação dele também vai ser fomentada pela sua própria experiência. Esse romance se chama o Centauro no Jardim porque o protagonista é um menino, depois um homem, que nasce nessa forma híbrida de centauro, né? parte humana, parte animal, tem a ver com a situação do imigrante, que traz raízes de fora, com... O mundo do Rio Grande do Sul, onde tem essa cultura rural muito forte, e assim por diante. Em O Centauro no Jardim, o romancista faz Guedalha, o protagonista, viver experiência similar, quando a leitura dos livros leva-o a encontrar resposta para suas inquietações e ajuda-o a superar a solidão a que o empurrava sua condição híbrida, misto de animal e homem. Eu cito agora esse trecho, que é né, um pouco parecido com o anterior, mas uh, que fomentou a sua ficção. Diz o protagonista, o texto é narrado em primeira pessoa. Dediquei-me a ler. O quarto foi, pouco a pouco, se enchendo de livros. Li tudo, desde as histórias de Monteiro Lobato ao Talmud. De 1947 a 1953, li ficção, poesia, filosofia, história, ciência, tudo. E se tratando de livros, meus pais não economizavam. Lê, meu filho, lê, a minha mãe, essas coisas que tu aprendes nunca ninguém vai poder te tirar. Não importa que sejas defeituoso, o importante é ter cultura. E aí ele conclui: né, passei a procurar nos livros respostas às dúvidas que me inquietavam. Bom, aí, como se vê, não é fácil. Uh, eu gostaria de pensar essa questão também um pouco assim, com essa quantidade de livros, o que fazer? Né? Então eu chamei aqui ler ou não ler essa quarta parte dessa exposição. Não é fácil, porém, a vida de um leitor que, em nossos dias, vê se perante uma infinidade de livros para ler, conforme mostrou aqui a Dolores, livros nem sempre inocentemente colocados à nossa frente, né? Mas quem descreve isso no plano da literatura desses depoimentos que eu estou registrando aqui é o romancista Italo Calvino, o italiano Italo Calvino, num livro chamado Se um viajante numa noite de inverno. E logo na primeira página ele diz o seguinte: vocês vão me permitir mais uma citação. É dirigido em segunda pessoa para um leitor, é um o narrador que fala. Passaste por uma livraria e compraste o volume. Fizeste bem. Vê que não é o mesmo que a Emília, né? Na vitrine da livraria, logo reparaste na capa e no título que procuravas. No trajeto de tua mirada, abriste caminho na loja, subnutrido fogo da barragem dos livros que não leste, que nas mesas e nas prateleiras te lançavam olhares ameaçadores para te intimidar. Não tem quem seja um leitor médio que não tenha essa mesma sensação. Não vê todos aqueles livros, podem ser até né, uns 50 tons de cinza ou o que for, mas aquilo está tudo ali. Vem, vem. Então, ele diz: né, te lançavam olhares ameaçadores para te intimidar. Por hectares e hectares se estendem os livros que podem podes passar sem ler. É verdade. Os livros feitos para outros usos que não a leitura. Os livros já lidos sem que haja necessidade de abri-los, porque já pertencem à categoria do já lido antes mesmo de serem escritos. Né? São todos esses que tu descreveste né? tão bem antes. É, bom, até aí tudo bem ao menos já conseguiste reduzir o efetivo ilimitado das forças inimigas a um conjunto certamente considerável, continua o Calvino, com quanto calculável, de elementos em número finito, mesmo se esse relativo desafogo é posto constantemente em perigo pela emboscada dos livros que já leste há tanto tempo, que seria tempo agora de relê los livros que sempre simulaste ter lido e que seria necessário finalmente decidires agora a lê-los de verdade". Uh, isso é, eu acho que, é a situação de todo leitor que passa por uma livraria, por uma biblioteca, pelo que for. Né? A gente está sempre falando de livro, livro que gostaria de ter lido, livro que não leu, e, ou livro que queria principalmente reler. É por causa disso que todo leitor depara-se permanentemente com uma dúvida, uma dúvida de teor hamletiano: ler ou não ler. O francês Pierre Bayard oferece algumas boas saídas e interessantes fórmulas num livro que se chama, muito interessantemente, Como Falar dos Livros que Não Lemos. Mas ele mesmo é um excelente leitor. Aliás, eu recomendo essa leitura, é um livro muito divertido. Interpretando com humor as cenas em obras de ficção em que personagens precisam simular a leitura de obras desconhecidas por eles. Procuremos agir na direção contrária. Escolhemos nossos livros, deburcemos-nos sobre eles, acatemos suas lições, porque, mesmo frágeis, como disse o poeta, em vez de um mundo desconhecido, opaco e sem graça, eles nos oferecem um universo claro, pleno de vida e emoções. Obrigada. No nosso Seminário Brasil-Brasils, a tradição é o coordenador simplesmente coordenar, quer dizer, ordenar em conjunto e não comentar. Mas eu não posso me furtar, só ah, diante da, da força do tema, da importância do tema, lembrar algumas coisas, pontuar alguns aspectos aqui para que nós os levemos à nossa reflexão. Dolores situou o seu ponto de vista, a sua interpretação, e destacou o mercado editorial a, a relação o mercado editorial editores leitores teceu várias considerações sobre a ditadura do mercado né e, e, e situou como nuclear nas suas considerações o público infantil juvenil infantil juvenil ressaltou a formação do leitor como de leitores com perspectiva crítica que é fundamental inclusive em toda a nossa ação pedagógica chamou atenção para a emergência do presente enquanto a partir da preocupação com o futuro. Né? O tempo líquido de hoje é um tempo que se esvai, é um tempo mais rápido, e é nele que nós vivemos. E a perspectiva de futuro foi dita aqui no seminário uh, anterior, uh, o Brasil, o Futuro do Presente, com colocações muito interessantes sobre isso, vale a pena ver na, no registro da academia. A Dolores destacou a, que, a questão da leitura no pensamento dos jovens, que tem feito a sua voz convertida em voz, Reivindicadora das ruas, não a voz rouca, mas a voz gritante das ruas. Assinalou a circunstância de que vivemos num mundo de profundas mudanças sociais, situou a relação entre jovens e leituras na, contempor na contemporaneidade e deixou a nossa reflexão um dado bastante relevante, uma citação que ela fez que me impressionou muito: apenas 20% de alfabetizados entendem o que leio. Isso é muito sério. Eu me lembro que eu fui convidado por uma editora para fazer uma série didática com a seguinte recomendação para o ensino fundamental. Quinta oitava. Professor, por favor, nenhum texto com mais de dez linhas. Com mais de dez linhas, o estudante de hoje não descodifica. Essa foi a expressão. E eu me recusei, evidentemente, a fazer. A fazer isso. Ela também. Hum, esse foram, esses são os pontos que eu destacaria para a nossa reflexão na fala da Dolores. Regina tratou, inicialmente, do livro, destacou nele a, sua, a complexidade da natureza, de sua natureza, ressaltou a sua materialidade, ou seja, nos colocou diante do livro como objeto, e, às vezes, um objeto muito bonito, de, muito digno de apreciação, né? associou a essa materialidade, ela associou à essencialidade do que nele se abriga, e, nessa essencialidade, Drummondianamente, a obra de arte. Tratou de, do mais além que se contém no silêncio do texto publicado, que é da nossa intimidade, né, o silêncio do texto, aquilo que nele não se diz, que é onde ele mais se diz. E nos lembrou que o livro é um microcosmos, que nos ajuda a... Agora eu vou usar uma expressão, não me lembro de quem, mas que eu achei muito feliz, que é o livro, a leitura, nos ajuda a organizar os nossos universais físicos seja lá o que isso for. <laughs> Ou seja, é toda essa nossa realidade, toda essa nossa circunstância que é, nos é lançada e que o livro nos ajuda a ver, e é muito comum nós encontrarmos no livro aquilo que gostaríamos, de que temos uma ideia, mas não sabemos bem o que é. Eu me lembro, você citou a Capitu, eu vou aproveitar o comercial, para inserir o comercial, eu me lembro de um, de uma, um telefonema que eu recebi depois que saiu o Capitu Memórias Póstumas, e que a, a senhora dizia assim... O senhor é o autor do capítulo Memorais Passos e Sou. Muito obrigado. Ela disse, ela disse tudo o que eu queria dizer ao meu ex-marido. Valeu a pena ter escrito o romance. Né? Ou seja, organizei os universais emocionais dela. O livro organizou, eu não. A Regina também tratou de lei, da, da leitura em voz alta, no res, quase nos, nos propondo o resgate da leitura em voz alta, e nesse espaço ela situa a novela radiofônica. Eu fui um ouvinte terrível, ouvinte assíduo 10 horas por dia de audiência da rádio das radionovelas da Rádio Nacional. É preciso lembrar que uma da uma das nossas rádios no meu tempo, ela levava 14 radionovelas por dia, 14 radionovelas. Era uma coisa impressionante. E o que ficou muito claro aqui na fala da Regina está esse poder da palavra, do, da leitura em voz alta, no caso da interpretação da radionovela, extremamente mobilizadores da nossa emoção. Eu até hoje lembro da voz de Floriano Faisal lendo o poema, dizendo na novela, o poema do Augusto dos Anjos: Vejo ninguém. <laughs> Não é aquilo é impressionante, né? Somente a ingratidão. Né? Como é que é? Vejo ninguém assistiu ao enterro da sua, da sua última quimera. Somente a ingratidão, essa pantera, foi sua companheira inseparável. Né? Toma um fósforo, acende o seu cigarro, isso me impressionava muito. O beijo, amigo, é a véspera do escarro, a mão que afaga a mesma que a pedreja. E se alguém, aquela voz de pausada do Floriano, se alguém cause a pena sua chaga, a pedreja esta mão viu que te afaga, escarra nessa boca que te beija." Esse é um negócio terrível, que eles choravam. Floriano Faisal, Roberto Faisal, e as meninas imaginavam como um galã maravilhoso, não era, inclusive não tinha cabelos, né? e, e a Isis de Oliveira, a voz das de Oliveira, gordíssima na realidade, mas que voz magra, que mais esguia, que voz de modelo de, de, de... Isso nos empolgava muito, e, e claro, a comunidade inteira chorava, famílias inteiras chorando diante do drama em voz alta que resultava do texto do autor da rádio mas a Regina também caracterizou a emergência da comunicação de massa, associada ao advento da imprensa, chamou atenção para a solidão do leitor, relacionou-a com a modernidade, teceu considerações sobre a leitura da literatura oh, e sua importância, sobretudo pelas lacunas cujo preenchimento o texto literário deixa à imaginação do leitor. E aí, isso bate muito com aquela ideia de que toda representação corresponde a uma interpretação. Nós vivemos, evidentemente, num mundo de interpretações, e não é do, do autor que vale, vale a dele como deflagradora das nossas interpretações. E contrapôs essa, essa posição da literatura à solidão do leitor, como se a literatura correspondesse a uma fratura da solidão do leitor ele passa a conviver com os personagens, com, com o poema, e lembrou por fim a volumetria da publicação dos livros nos nossos dias, que também foi um dado levantado pela Dolores. Não basta ter tantos livros, é preciso que haja tantos livros quanto tantos leitores quanto livros que lhes são oferecidos. Em síntese, Dolores e Regina mobilizaram a nossa reflexão, convidaram a nós todos. A pensar sobre livros, leituras, leitores. É, pensemos em tudo o que elas disseram para ampliar o nosso conhecimento, para ampliar as nossas interpretações sobre o livro do mundo e o mundo dos livros. A Casa de Machado de Assis, Dolores, Regina. Esta casa que a cultura por excelência da língua e da literatura nacional está lá na cláusula pétrea dos nossos estatutos. A Casa de Machado de Assis agradece a ambas pela excelência dos mobilizadores pronunciamentos que vocês trouxeram a este seminário Brasil-Brasil, o seminário POP da Academia Brasileira de Letras. Muito obrigado. <laughs>